A chegada do príncipe planetário. Como é que é, agitador? Você conseguiu informações exclusivas sobre esse momento? Direto de Salvington? Bota na tela então, bota na tela agora aí. Olá, meus irmãos e irmãs de Urântia. Continuamos hoje com a série narrando a parte que fala, a parte do livro de Urântia que fala sobre o nosso planeta, que se chama Urântia. E continuamos ali falando sobre o desenvolvimento da humanidade, desenvolvimento dos animais, as geleiras e tudo mais. Lembrando que se você não é inscrito em nosso canal ainda, assiste nossos vídeos, mas não é inscrito, aqui embaixo tem o botão inscreva-se. Então, clica lá para poder acompanhar a sequência dos nossos vídeos. E também quero deixar aqui um agradecimento especial aos nossos colaboradores e o mais novo colaborador, o nosso irmão Celso. Muito obrigado a todos vocês. Vocês estão incentivando o crescimento do nosso canal e com certeza vamos alcançar coisas maiores aqui com o apoio de todos vocês. Lembrando que se você também quiser ser um colaborador, ajudar o nosso canal a crescer, aqui embaixo na descrição está o link para o Apoia-se. Ali você vai estar clicando e colocando a sua contribuição mensal. O grande acontecimento desse período glacial foi a evolução do homem primitivo. Ligeiramente a oeste da Índia, em uma terra agora sob as águas e em meio à progênie de imigrantes asiáticos do tipo norte-americano de lêmures, os mamíferos precursores do homem subitamente apareceram. Esses pequenos animais andavam principalmente com as suas pernas traseiras e possuíam cérebros grandes em relação ao seu tamanho e em comparação aos cérebros dos outros animais. Na 70ª geração dessa ordem de vida, um novo grupo mais elevado de animais diferenciou-se subitamente. Esses novos mamíferos intermediários, que tinham quase duas vezes o tamanho e a altura dos seus ancestrais e possuíam uma capacidade cerebral proporcionalmente maior, haviam acabado de firmarem bem a si próprios quando os primatas da terceira mutação vital subitamente apareceram. Nessa mesma época, um desenvolvimento retrógrado na linhagem mamífera intermediária deu origem aos ancestrais simianos, e daqueles dias para cá, a ramificação humana tem se adiantado em evolução progressiva, enquanto as tribos simianas permaneceram estacionárias ou, de fato, até mesmo retrocederam. Finalmente chegamos a essa história da evolução do homem, o verdadeiro ancestral do homem. Nós sabemos aí que há muita especulação na história humana de que o homem é oriundo do macaco, dos símios. Só que, na verdade, como vimos aqui, relatado, tanto os símios quanto os humanos foram originados por um ser em comum, que era uma espécie de um símio, como se fosse um... Sim, perdão, como se fosse um lêmure. E esse lêmure, posteriormente dessa evolução, houve-se ali um desenvolvimento súbito para um ser ainda mais inteligente e também uma degressão indo ali para uma linhagem mais para os simios, para os macacos. Então, nós vimos que de uma origem nasceu o ancestral verdadeiro do humano e também o ancestral verdadeiro dos símios. Há 1 milhão de anos, Urântia foi registrada como um mundo habitado. Uma mutação na linhagem dos primatas em progressão subitamente produziu dois seres humanos primitivos, os ancestrais verdadeiros dos homens, da humanidade, como eu disse a vocês anteriormente. Daquela modificação, houve uma outra mutação que subitamente gerou esses dois seres que depois vamos estudar mais para frente, bem detalhado sobre eles, para saber como que foi a vida e a evolução dessa humanidade. Esse acontecimento ocorreu por volta da época do começo do terceiro avanço glacial. Assim, pode-se perceber que os vossos primeiros ancestrais nasceram e cresceram-se em um meio ambiente estimulante, revigorante e difícil. E os únicos sobreviventes desses aborígenes de Urântia, os esquimós, ainda hoje preferem residir nos climas frígidos do norte. Nós sabemos que os cientistas datam a aparição dos primeiros ancestrais do homem, nos registros dele, como se aproximadamente 4 milhões de anos atrás. Mas, graças ao livro de Urântia, nós temos agora a certeza, e é certeza mesmo, se forem procurar nessa linhagem, se os cientistas de hoje forem procurar nessa linha de raciocínio, vão encontrar essa veracidade. Temos hoje o resultado aí de que o homem, o verdadeiro ancestral do homem,
apareceu subitamente há aproximadamente 1 milhão de anos atrás. E os esquimós, hein, até hoje são descendentes, eles são descendentes direto dessa linhagem de evolução e até hoje preferem estar no gelo por causa da sua adaptabilidade a essa época fria. E ali eles permaneceram. Os seres humanos não estavam presentes no hemisfério ocidental até perto do fim da era do gelo. Todavia, durante as épocas interglaciais, eles passaram ao ocidente, contornando o Mediterrâneo, e logo tomaram o continente da Europa. Nas cavernas da Europa Ocidental, podem ser encontrados ossos humanos misturados aos remanescentes de animais, tanto tropicais quanto árticos, atestando que o homem viveu nessas regiões durante, desculpa, as últimas épocas glaciais que avançavam e recuavam. Daí o jus da Europa ser chamada de o Velho Continente, né? Ali o pessoal, depois que acabou a era glacial, migraram para o centro ali, que é praticamente o centro de crescimento do nosso planeta, e ali permaneceram se propagando para os demais. Interessante, né, que nasceram ali, desenvolveram ali para a área do Oriente Médio, aonde deveria ser a potência mundial, mas os que migraram para a Europa se tornaram a potência mundial e depois vieram popularizando o resto do mundo, tanto para o lado ocidental quanto para o lado oriental, trazendo ali várias e várias tecnologias para poder aumentar ainda mais o desenvolvimento desses povos. Durante o período glacial, outras atividades estavam em progresso, mas a ação do gelo sobrepujou todos os outros fenômenos na latitude norte. Nenhuma outra atividade terrestre deixa evidências tão características na topografia. Os eixos rolados e as clivagens ou rachaduras na superfície são características bem como caldeirões, lagos, pedras deslocadas e rochas pulverizadas que não estavam ligados a nenhum outro fenômeno da natureza. O gelo é responsável também por essas superfícies intumescências. Nem me pergunte o que significa isso, que eu não sei. Ou ondulações superficiais conhecidas como colinas de aluviões. E uma invasão glacial, à medida que avança, desloca os rios e muda toda a face da Terra. Olha que interessante, né? Apenas as invasões glaciais deixam atrás de si essas aluviões reveladoras, montes de terras lateral e frontalmente depositados. Esses depósitos de aluviões, particularmente as morenas de terra, estendem-se ao norte e a oeste, partindo da costa oriental da América do Norte, e são também encontradas na Europa e na Sibéria. Esses aluviões são como depósitos de pedras e demais sedimentações. O que seria isso? Por exemplo, você está na beira da praia ali. E aí você vê que às vezes, quando tem ondas muito agitadas, elas reviram o mar e vêm jogando aqueles sedimentos na beira da praia. E você vê que a areia fica toda modificada, com tipos de pedra diferente. Assim também são com os rios. Quando tem, por exemplo, as famosas cabeças d'água nos rios, que elas transbordam as margens e vêm trazendo sedimentos. E quando o rio baixa de novo, você olha ali pela margem vários e vários sedimentos, pedras e outras coisas que não estavam ali antes dessa cabeça d'água estourar e trazer esses restos de pedra, restos de madeira e depositar ali à beira do rio. Esse depósito é chamado de aluviões. E, pelo que vimos aqui, a geleira, quando ela vinha com força de cima, ela deixava os seus rastros, os seus aluviões para trás, como rios, lagos, montes de areia e tudo mais. Há 750 mil anos, a quarta camada de gelo, uma união dos campos centrais e orientais de gelo na América do Norte, estava bem no seu caminho para o sul. No seu apogeu, alcançou o sul de Illinois, deslocando o rio Mississippi por 80 quilômetros para o oeste, e a leste estendeu-se para o sul até o rio Ohio e parte central da Pensilvânia. Você vê que essa quarta camada de gelo, ela chegou ali no centro, deslocou o rio Mississippi. Se você observar na topografia do rio Mississippi, ele é um rio bem disforme, ele é bem assim fragmentado em vários pontos ali. Isso vem-se por causa desse arrasto que sofreu. Você vê, o rio, ele cortava um caminho, ele tem um formato como assim, quando tá chegando em Ohio, ele tem um formato quando chega assim, ele vem para cá, aí vai chegando ali em São Luís, e ele
encaixa no Ohio ali e ele poderia ter seguido uma reta, mas ele dá uma quebrada forte ali e dá mais ou menos ali do Rio Ohio até o Rio Illinois, se não me engano, ou Missouri, não sei se um ou outro, tem cerca de 80 quilômetros também. Ou seja, mesmo que a geleira tenha arrastado o rio para o oeste ali, cerca de 80 quilômetros, deixou também um caminho para que um outro rio fosse criado. E ao mesmo tempo, a leste estava quase chegando lá na margem, chegando já no centro da Pensilvânia. Tava bem forte. Eu acho que chegou nesse período do meio dali parou. Depois a gente vai ver na continuação o que aconteceu de fato. Na Ásia, a camada siberiana de gelo fez a sua invasão até o ponto máximo para o sul, enquanto na Europa, o gelo que avançava parou bem diante da barreira montanhosa dos Alpes. Na Europa, a geleira deu ruim, né? Ela chegou ali nos Alpes suíços. Travou, parou, e quem ficou de boa foi o povo lá da Itália, né? Os animaizinhos que estavam em evolução ali. Então, na Itália, a geleira não conseguiu chegar porque encontrou resistência nos Alpes suíços. E até hoje, né? O frio ali é bem constante. Há 500 mil anos, durante o quinto avanço do gelo, um novo desenvolvimento acelerou o curso da evolução humana. Subitamente, e em uma geração, as seis raças de cores surgiram, por mutação da linhagem humana aborígena. Essa é uma data duplamente importante, já que assinala também a chegada do príncipe planetário. Como é que é, agitador? Você conseguiu informações exclusivas sobre esse momento? Direto de Salvington? Bota na tela então, bota na tela agora aí. Boa noite. Está no ar o Jornal Celestial. De novo sobre Urântia. Esse planeta é muito querido pelos seres celestiais. Olá, Nebadon. Hoje vamos apresentar mais uma edição especial sobre Urântia, onde algo extraordinário aconteceu e chamou a atenção das autoridades do universo. Em nosso giro pelo universo, sempre trazemos notícias estranhas. Mas isso que aconteceu no planeta 606 de Satânia foi algo inédito em todo o sistema. A repórter Ângela está no local e nos traz mais informações. Olá, Malvônia. Olá, Elanora. Olha, nesses milhões de anos de existência, confesso que nunca vi nada igual. Estou aqui com a senhora Tandra e seus 19 filhos. Isso mesmo, 19 filhos. Só que o mais estranho é que as 19 crianças são os primeiros urantianos de cor. As seis raças de cor nasceram somente nessa família. São cinco crianças da raça vermelha, duas da raça laranja, quatro da raça amarela, duas da raça verde, quatro da raça azul e duas da raça negra. Senhora Tandra, como a senhora se sente sabendo que se tornou a mãe de todas as raças coloridas de Urântia? Eu sou muito feliz com todos os meus filhos, mas é muito cansativo, moça. Faz cinco luas que eu e meu marido não conseguimos dormir. Com o inverno chegando, os animais sumiram e a plantação não está dando para alimentar todos. Queria aproveitar e pedir ajuda a todos que estão nos assistindo, porque sem ajuda vamos acabar morrendo de fome. Obrigado, Ângela, e fica aqui o apelo da senhora Tandra. E quem quiser ajudar, basta enviar alimento aqui para a central, que solicitaremos um transporte seráfico para entregar à família urgente. E fiquem atentos, que a qualquer momento voltaremos com informações sobre os planetas do nosso universo. Fiquem com a paz do Pai Universal e até breve. Vocês viram que aqui nós temos informações quentíssimas, direto da fonte. Só esse fato aí já merecia o teu like, já merecia você se inscrever no canal, né? Quiçá se tornar um colaborador. Continuando aqui com nossa narração. Na América do Norte, o quinto avanço glacial consistiu em uma invasão combinada de três centros de gelo. O lóbulo do leste, contudo, estendeu-se até uma pequena distância abaixo do Vale do St. Lawrence, alguma coisa assim. E a camada de gelo vinda do oeste pouco avançou para o sul, mas o lóbulo central avançou o sul, cobrindo a maior parte do estado do Iowa. Na Europa, essa invasão do gelo não foi tão extensa quanto a precedente. Vocês viram que em um curto espaço de tempo, ali aproximadamente 500 milhões de anos, tivemos três acontecimentos importantíssimos para o nosso planeta, que se hoje fosse estudado pelos cientistas, traria toda uma ideia nova para a história do nosso da humanidade, do nosso planeta em si. A primeira dela foi
o nascimento das seis raças de cores. A segunda dela é o aparecimento do verdadeiro ancestral da humanidade. E a terceira dela, a vinda do Capiroto. É, Caligasta, que foi o príncipe planetário do nosso planeta, é conhecido como o Diabo de Urântia. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal, deixar o seu like como avaliação do nosso vídeo, e caso você queira cooperar para que possamos melhorar ainda mais a qualidade do nosso canal, aqui na descrição está o link do Apoia-se, onde você pode apoiar mensalmente com qualquer quantia. Muito obrigado, fico com Deus e até o próximo vídeo.